Olá, hoje o .org vai mostrar as atividades desenvolvidas no Centro de Atenção à Terceira Idade, o CAT, em São José. Aqui muitas histórias bonitas e inspiradoras de quem encontra mais alegria e qualidade de vida na terceira idade. O .org está no ar. O dia começa com um alongamento. A cada 10, troca os pés. Bola, a bola vai, a mão fica, já pode começar. E vários movimentos de uma ginástica funcional que ajudam na flexibilidade de músculos e articulações, além da prevenção de lesões. A propósito da aula é que eles vêm trabalhar todos os exercícios, desde o membro superior, o membro inferior, trabalhar locomoção, manipulação dos instrumentos e o alongamento, que é o essencial. Onde que esteja na aula fazendo atividade, se sintam bem e alegres. Marli é uma das mais animadas. Problemas de saúde não a impedem de estar aqui rodeada de amigos. Todos, quem não me conhece aqui dentro? De todos, desde os funcionários, cozinha, limpeza, ali a direção, as amigas. Entende? Só estou com 29% do coração, mas eu estou agindo. Ana também gosta muito das aulas. Sentiu falta na pandemia, mas agora voltou à rotina e já notou diferença no dia a dia dela. Estou outra pessoa, bem mais alegre e animada. Inclusive para combater a depressão, né? Combater doenças e mais resistência à saúde. A gente tem necessidade desse contato com pessoas. E como idosos, muitas pessoas são pessoas muito sozinhas, né? Os filhos já casaram, já foram embora, não tem neto pequeno mais. Aí a importância é a sociabilização. O Centro de Atenção à Terceira Idade também oferece aula de pilates, uma forma mais suave de exercício para eles. A prática alonga e fortalece os músculos ao mesmo tempo e faz o aluno ir além do que acha que consegue, como benefício, uma melhor mobilidade e elasticidade articular. Bom, a gente trabalha bastante mobilidade aqui com eles, né? Porque com a idade eles acabam perdendo um pouquinho, né? Principalmente quem tem problema, eles costumam ter, né? Problema no joelho, no quadril, nos ombros. Então a gente trabalha bastante essa questão da mobilidade e trabalha também fortalecimento, né? Fortalecimento principalmente da região do core, né? Que é essa região central, mas de uma forma geral, né? Trabalha movimento do corpo inteiro. Geralmente a gente tem bastante relato de melhora, de movimento, então às vezes eles têm algum problema no ombro e não conseguem fazer a elevação do ombro e aí com o passar das aulas eles vêm relatar pra gente, ah professora, olha só, eu não consegui estender roupa, levantar a mão, agora tô conseguindo. Então esse retorno é bem bacana pra gente, né, de melhorar realmente a qualidade de vida deles, né, no dia a dia, assim. Zuleide, aos 68 anos, pratica pilates. Ela esbanja vitalidade e alegria de viver. O CAT representa vida, saúde, alegria de estar com as pessoas aqui. São pessoas maravilhosas. O atendimento que a gente tem das pessoas aqui, que eles têm um carinho enorme com a gente, tem tudo que a gente precisa, tem aqui no CAT. Com a retomada após a fase mais crítica da pandemia, cerca de 900 pessoas são atendidas aqui. O CAT representa para todos nós, da terceira idade, vida, né? Porque paramos de trabalhar. Não, né? Essa atividade de cuidar de casa, de família, de filhos, né? Não tem mais. Então, essa integração no CAT é muito bom, isso é vida para a gente, trabalhamos com a parte corporal, espiritual, emocional, mente e a amizade que fazemos, né, entre todos, né, então é muito bom. A Nádia está à frente aqui do CAT desde abril com o desafio de uma retomada pós-pandemia, uma missão e tanto, né, Nádia? Estamos vivendo um recomeço na cidade de São José, trazendo esses idosos para o convívio entre eles mesmo, né? Uma coisa que fez muita falta, principalmente durante a pandemia. E é o que a gente tem vivenciado aqui, é muito especial, é muito mágico mesmo. O encantamento que eles têm ao chegar no CAT, essa vontade de viver,
todos se consideram vencedores, né, Maria? Porque a gente passou realmente por um momento bem sensível. E é uma alegria a gente poder estar confraternizando e compartilhando com eles desse momento. A gente percebeu essa alegria e percebeu muito amor, muita dedicação. Eles se sentem efetivamente acolhidos. Essa é a proposta? Sim. A proposta do CAT, o CAT tem uma história de acolhimento muito bonita. A cidade de São José, ela vê o idoso como um tesouro mesmo. É a nossa história, né? Eles são os responsáveis por toda uma gama de conhecimento. São José tem uma história muito bonita de oleiros, né? Então eles trazem essa cultura e a gente consegue aprender muita coisa com eles, assim, e sempre com muito amor. Imagino que seja uma boa troca aqui, né? Que acontece todos os dias. Vou além. Eu acho que a gente aprende muito mais, né? E sempre em volta, né, dessa atmosfera de gratidão mesmo, né? A maneira que eles chegam aqui, a maneira como eles recebem as novidades, porque a gente, como a nossa equipe é toda nova, né, a gente sempre fica meio apreensivo, porque eles se apegavam às outras pessoas. Então, foi uma conquista que foi se dando lentamente, mas e que hoje a gente consegue ter essa união entre eles, assim, né? Essa união, esse carinho deles com vocês ficou explícita no seu aniversário, que a gente flagrou aqui. Teve festa, teve bolo, surpresa, tudo com muito carinho, né? Foi. E eles fazem as coisas tão bem feitas, eu nem desconfiava. Nem desconfiava mesmo. E foi muito legal. Nossa, o coração tá... Imagino, muita emoção, né? Sim. Falando especificamente sobre as oficinas, como é que elas são pensadas? Assim, tem a ver, existe um planejamento, mas também vocês ouvem a demanda deles, o que que eles pedem, o que que eles estão precisando mais? Isso. Essas oficinas, elas já acontecem desde o início do CAT, sempre muito procuradas, então é uma coisa que a gente pouco mexe em relação a essas modalidades. Listas de espera muito grandes para cada uma. E além dessas oficinas, a gente oferece também outros projetos paralelos que atende também uma demanda espontânea de idosos que não frequentam as oficinas, mas têm a oportunidade de tá vindo participar de palestras, de cursos, né? A gente faz algumas comemorações, como o Dia da Prevenção à Queda, Dia do Idoso, então a gente acaba estendendo o convite para a comunidade. Tudo com muita informação, com muito conhecimento para eles, conhecimento de qualidade, né? Isso, os profissionais que vêm até aqui são pessoas que também já vêm sempre em da modalidade de voluntariado, porque gostam realmente do que fazem e trazem sempre muitas coisas legais para eles. Falando em termos de futuro, assim, o que que ainda tem para acontecer? Eu sei que vocês estão planejando novas oficinas... Novas oficinas, novas palestras, festas, né? Aos pouquinhos a gente tem retomado, eles são muito festeiros, tá? Então eles estão cobrando, desde lá de abril, eles já estão cobrando a festa junina. E aí tem a festa do pijama, tem a festa da primavera, é só festa. Eles, tudo é motivo. Tudo é motivo para festa, eles adoram uma festa. Há um projeto em andamento de inclusão digital. Os nossos idosos também acompanham a tecnologia, estão se, né, querendo cada vez mais entender esse universo tecnológico, né? E eles têm redes sociais, eles mexem em celular. Então a gente está trazendo um projeto de inclusão digital para os idosos, que é um projeto que está em fase de planejamento e a gente vai começar a implementar agora em agosto. Gravamos também uma das aulas mais procuradas, a de dança. E olha que tem até coreografia de músicas que bombam no aplicativo TikTok. Pessoal, hoje a gente vai aprender uma coisa aqui nova que está tocando na internet e tal. E eles pegaram e foram. E rolou o desenrola bate, toda aula a gente foi fazendo. E quando eu me esqueço, eles, professora, dancinha aquela. Então ficou, não é uma turma do TikTok, mas que faz TikTok. Eles são muito atualizados, são demais. Ah, eu gosto muito da desenrola, bate e joga de ladinho. Ou INC, adoro também.
independente de coreografia, né, sim ou não, para que eles se soltem. Então, é um momento de sociabilização, é um momento de esquecer de qualquer coisa ruim e tal, fora a atividade física. Que eles têm um fôlego maior que o meu, gente. Eu tô aqui, tipo, deu? Eles, não. Então, assim, esse lugar aqui torna eles resistentes, mais contentes, e com vida de novo, né? Então, fora a música, fora isso, é essa sociabilização. Isso é o que eu mais prezo aqui nesse momento de dança. A aula de dança é uma coisa, assim, fantástica, maravilhosa. Tu bota pra fora, tu te diverte, tu brinca, tu dança, tu canta, né? A turma da dança é maravilhosa, é muito boa. A professora é maravilhosa, né? É fantástico. A dança mexe com todos os músculos do corpo, então é uma coisa muito gostosa de fazer, né? E libera a alegria, o humor, né? Nádia, a gente escuta falar muito, que é uma verdade, né? Que todo mundo vai envelhecer. Isso é fato. Agora, a gente pode escolher a forma como a gente quer chegar lá, né? E aqui, acho que mostra muito isso, assim, as escolhas das pessoas por uma terceira idade com qualidade de vida, que é super possível. Fala um pouquinho sobre isso. Com certeza. A gente vê tantos exemplos de pessoas novas que já estão tão desanimadas. Bota o pé, atravessa essa porta, tu não vê idosos aqui. Idosos naquela palavra que significava antigamente, né? Hoje tu vê jovens que entram aqui cheios de vida, jovens com uma idade um pouco mais avançada, mas são jovens e às vezes até crianças, né? Pela alegria que eles têm de viver, os depoimentos que tu viu aqui, assim, é só alegria, só vontade de viver. E o tipo daquela alegria tão autêntica que contagia todos, sim, né? Muito legal. A gente vive aqui histórias cotidianamente, histórias lindas, né? Eles trazem as histórias de vida e não se apegam ao passado. Eles pensam sempre para frente. Eles pensam sempre no futuro, sempre no que vai acontecer, né? Eles têm essa ânsia de viver bem, né? De viver com qualidade. Pelas imagens, a gente percebe que aqui é um lugar ideal para quem sabe que a terceira idade é uma nova fase da vida. Estar em movimento, brincar, conhecer pessoas, promover conexões, melhora não só a socialização, mas promove autoconhecimento e proporciona muito mais qualidade de vida na chamada melhor idade. Aqui a gente se torna um jovem. Aqui dentro, e quando sai daqui, nesse período que tu frequenta aqui durante um ano, tu se sente outra, tu não se sente velha, idosa. Eu não me sinto assim. As minhas colegas também, eu vejo que elas não se sentem assim. Então, se alguém tem esse preconceito, é 100% errado. Para mim, isso aqui é vida. Para mim, isso aqui é saúde, é tudo de bom. Não tem, assim, palavras de tão bom que é. O Ponto Org de hoje termina aqui. Até o próximo programa.